Oi, gente! Como vocês estão? Pra quem não me conhece, caiaque de paraquedas, eu sou a Nath. E no vídeo de hoje vim mostrar pra vocês tudo que veio na minha Glam Box. A Glam Box desse mês tá diferenciada porque é tema de festa junina, né? Claro. E cada mês vem uma caixinha diferente. Agora eu vou mostrar pra vocês tudo que veio nela. Bom, essa aqui é a caixinha do mês, porque como a gente tá em clima de festa junina, vem sempre uma caixa diferenciada a cada mês. O meu plano é o plano anual, gente. Então todo mês é sagrado receber a caixa. Como vocês podem ver, a caixa é num material bem resistente. Inclusive, eu já guardo algumas porque elas são muito lindas. Já temos aqui os produtinhos que eu vou aproveitar e já mostrar pra vocês, cada um explicar sobre. E na Glam Box, gente, vem de 5 a 7 produtos, tá? Por caixinha. E conforme você for acumulando ponto, assim que vocês assinarem com o meu cupom de desconto, vocês vão ganhar Glam Points, né? E você pode acabar trocando esses Glam Points por algum produto que tenha lá na Glam Box, tá? E aí vai vir junto com a sua caixinha. Primeiro produto que tem aqui, eu recebi essa paleta de maquiagem da marca Vult. É a Hit do Ano. Eu achei ela super linda, gente. Ainda não testei, então ela tá novinha em folha aqui. Eu vou passar algumas sombras no meu braço pra mim ver. Ó, esse aqui é o douradinho, né? Passar esse aqui também, clarinho. Ó, ele é bem brilhante. Vou passar esse rosa também, gente. Eu vou ficar toda suja, mas não tem problema, ó. Nossa, gente, olha como é pigmentado. Eu não sabia que era tão pigmentado desse jeito, ó. Mas vocês podem ver e ver essa paletinha aqui na embalagem da Vult. Eu vou ficar com a mão assim mesmo, mas vocês ignorem, tá? Vem um kitzinho mini de shampoo e condicionador da L'Occitane. Eu aproveitei e já testei. Vou deixar uns takes aí pra vocês de como meu cabelo ficou. Se eu gostei. E o que eu achei desse kitzinho que eu já usei, gente? Achei muito bom. O shampoo, ele é transparente. Por mais que ele seja transparente, eu não senti que ele ressecou meu cabelo. E tem um cheirinho tipo de erva, sabe? E lembrando, gente, que você só recebe na sua Glam Box o que você coloca lá na sua fichinha, tá? E aí você vai colocar o que você gostaria de receber. Eu gosto de coisa pra cabelo, maquiagem, eu gosto de tudo, né? Então eu coloquei que eu gosto de tudo e gostaria de receber tudo. Então por isso que vem misturado pra... Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? Também veio esse lápis aqui. Quando eu olhei, gente, eu achei que era um incenso, sabe? Por causa da embalagem. Mas aí depois que eu parei pra ver, eu vi que era um lápis. E é esse lápis aqui, ó, da Natura. Eu ainda não testei ele. E ele é na cor vermelho. Ó, ele é bem pigmentado, tá? E nesse lado aqui, ó, vem com uma esponjinha na ponta. E aí, ele é da marca Natura. Próximo produtinho que veio, eu também testei no vídeo Spa Day com vocês. E eu achei essa máscara simplesmente maravilhosa. Ela derrete o cabelo fica super brilhoso e desmaiado. Por ela ser uma máscara de babosa, né? Uma máscara que nutre o cabelo. Então, eu gostei bastante. É uma máscara que vem bastante produto, vem de 300 gramas. Ele tem extrato de babosa e aminoácidos e minerais. Da marca Vult veio também esse rímel aqui, gente, que é a máscara de cílios, tá? Então, eu tava de extensão, né? Tirei recentemente e eu não usei ele. Então, ele tá aqui guardadinho, porque eu sou meio assim de lua, né, gente? Uma hora eu quero extensão, outra hora eu tiro. E quando a gente tá de extensão de cílios, a gente não pode tá aplicando o rímel, né? Porque senão acaba estragando a extensão. Mas, ó, esse aqui ele é assim. E se eu não me engano, ele é de volume. Ó, vou abrir com vocês pra gente ver como que é o pincelzinho. Gente, olha o tamanho desse pincel. Gente, deve ficar enorme. Eu acho que eu vou passar no meu olho pra ver como que fica. Vou aproveitar e já vou testar logo essa máscara da Vult pra ver como que funciona. Pra ver se realmente ela é mega volume ou não. A máscara é essa aqui. Não sei se alguém de vocês já testou, já usou. E se realmente é boa e compensa. Mas eu vou usar ela hoje. O pincel dela, gente, é enorme. Olha isso aqui. Muito, muito enorme. Eu acredito que sim, deve ficar grande, cílios. Não sei se tá focando. Eu vou aplicar em um olho só, porque eu não tô de extensão de cílios, graças a bom Deus.
Gente, é enorme. Olha. Gente, esse pincel é enorme. Será que vai ficar uns cílios enorme? Eu acho que vai, gente. Eu vou pra me tirar depois tanto de rímel. Olha. Deu diferença? Acho que deu, né? Gente, eu dei uma manchadinha aqui em mim, mas depois eu vou tirar. Realmente fica bem grande mesmo. Gostei. E se eu não colocar alongamento de cílios, eu vou continuar usando essa máscara. Agora eu vou ter que passar do outro lado, né? Próximo produto veio esse creme aqui redutor, tá? Que ele auxilia na redução. Eu ainda não testei para ver se ele realmente funciona ou não. Mas creio eu que ele seja bom. Como eu falei no início pra vocês, gente, existe Glam Points, tá? Que você acaba trocando por produto dentro da loja. E eu troquei os meus Glam Points por essa espuma aqui, ó, de barbear, gente. Porque eu gosto pra depilação. E também meu boy também usa, né, gente? Porque ela é uma espuma de barbear da Dove. E ela é super cheirosa. Eu gosto bastante dela. Agora que vocês já viram tudo que veio na minha Glam Box, vou explicar um pouquinho pra vocês como que funciona o plano de assinatura. Tirar dúvidas mais frequentes de vocês, que sempre tem aqui no canal. E explicar um pouquinho melhor, né? Como eu falei pra vocês, Glam Box é um clube de assinatura de beleza, tá? Então vem produtos de beleza, vem shampoo, vem maquiagem, vai tudo de acordo com o perfil de beleza que você coloca lá na hora que você assina. Sabe quando a gente assina um plano de TV, um plano de séries, filmes, e a gente tem aquele plano todo mês porque a gente paga todo mês certinho um valor? É a mesma coisa com a Glam Box, tá? Você vai escolher um plano de assinatura. O meu plano é o anual, é o plano que mais compensa, tá? O plano mais em conta. E o bom é que todo mês eu recebo porque é um plano de um ano, né? Então todo mês eu recebo uma caixa diferente, personalizada. Cada mês eles escolhem, né? Um modelo da caixinha. E cada mês vem produtos diferentes. Na Glam Box, gente, vem de 5 a 7 produtos. Como eu falei, no perfil de beleza lá que tem, eu selecionei vim de tudo um pouco. Então, eu gosto de coisas pra unha, eu gosto de coisas pra maquiagem, cabelo, pro corpo também. Então, vem um pouquinho de cada coisa. Aí vai da escolha de vocês, tá? Na hora que vocês forem assinar. Confesso pra vocês que todo mês eu guardo uma caixinha ou outra, porque eu acho elas super lindas. Eu tenho até as primeiras edições que eu recebi. Se eu não me engano, já faz uns 6 ou 7 meses que eu recebo todo mês a Glam Box. Então, algumas, gente, dá pena no coração de jogar fora, sabe? Porque fica acumulando muito. Mas outras eu vou e guardo e reutilizo, porque o material da caixinha é muito bom. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode colocar aqui embaixo nos comentários que eu vou estar respondendo vocês. O link com o cupom de desconto para vocês estarem assinando a Glam Box, gente, vai estar aqui embaixo na descrição. E no comentário fixado, tá? Muito que vocês tenham gostado do vídeo hoje, gente, mostrando todos os produtos, testando algum dos produtos, né? É isso, beijo e até o próximo vídeo.